Vamos observar aqui os números da Whirlpool referentes a 30/06/2024, 2T24, começando aqui pela base anual 2T23 para 2T24. A receita subiu 17,5% de 2.634.000 para 3.094.000, ganho de 460.329. Resultado bruto, lucro bruto cresceu 32,9%, resultado operacional 1,6% a mais e o lucro recuou 32,9% de 125.906 para 84.536. Margem bruta subiu 2,13 pontos percentuais de 16,17% para 18,29%. Margem operacional recuou 1,32 pp e a margem líquida recuou 2,05 pp, de 4,78% para 2,73%. Então aqui temos de positivo ganho de receita, porém fechou com lucro menor aqui. Do 1T24 para 2T24, base sequencial trimestral, a receita subiu 13,2%, lucro bruto cresceu 52,9%, resultado operacional caiu 29,3% e o lucro do período reduziu 58,6%. A margem bruta ganhou 4,75 pp, de 13,55% para 18,29%. Margem operacional recuou 5,07 pp e a margem líquida recuou 4,74 pp, de 7,47% para 2,73%. Então aqui temos de positivo o ganho da receita e temos aqui de negativo a redução aí no lucro, a queda no lucro. Vamos ver a DRE resumida aqui, do 2T23 para 2T24, a receita subiu 17,5% e os custos aumentaram também 14,5%. Como isso fechou? Um resultado bruto 32,9% maior, de 425.903 para 566.105. Despesas, receitas operacionais aumentaram 80% aqui, saldo negativo de despesas. Então, fechou um resultado lucro operacional apenas 1,6% maior aí, contra aqui 17,5% de ganho na receita, fechou aqui com 1,6% a mais no lucro operacional, com maiores custos e maiores despesas. Com o resultado financeiro líquido, despesas financeiras maiores também, 18,9% maior, fechou o resultado antes dos tributos sobre o lucro, menos 6,4% aqui. De 176.331 para 165.000. Então aqui, olha aí, hein? Despesas financeiras, despesas operacionais e os custos aqui. Com o imposto de renda e contribuição social, fechou operações continuadas 2T23, 126.296 para 81.826, redução de 35,2%. Com as operações descontinuadas, fechou 2T23 com lucro de 126.296 para 85.088, redução de 32,6%. E atribuído aos sócios, lucro aqui 32,9% menor, de 125.906 para 84.536. Vamos ver aqui alguns indicadores. Lucro por ação, últimos 12 meses, 23 centavos. Valor da ação utilizado para os cálculos. Whirlpool 4 aqui, R$ 4,64. PL últimos 12 meses, 20,14. Um PL aí um pouquinho elevado na minha opinião, ok? Porém, sempre observar o PL histórico das empresas. Atualmente aí, ainda mais agora novamente aí com os juros aumentando aí novamente, então... Empresas com PL maior e mais elevado podem aí sofrer um pouco mais, né? Com juros maiores, caso os resultados das empresas não agradem o mercado, né? Caso aí o lucro venha reduzindo, receita, então acaba tendo mais espaço para secar, né? Então, sempre observar aí também o PL histórico das empresas. PSR 0,58, PSR ok, aí abaixo de 1, valor da ação em relação às receitas, ok. PVP 2,79, ó, estamos pagando aqui ó, 4,64 por uma ação que vale 1,67, de acordo com o valor patrimonial por ação.
Estamos pagando 178,6% a mais. O múltiplo aqui, PVP, 2,79. Um pouquinho alto aí, na minha opinião, acima de 2. Porém, novamente, sempre observar aí o histórico dos indicadores das empresas. Ainda mais se elas pagam dividendos. Vamos ver os dividendos dela aqui. Então, quando tem um pagamento aí de dividendos de forma mais consistente, é natural também que os indicadores aí operem num nível um pouco superior, né? Retorno sobre o patrimônio líquido, 13,8%, um retorno interessante em torno de 15%, acima de 15%. Patrimônio líquido do 1T24 para 2T24, variação positiva. Capital social realizado, bem como o número de ações aqui do 1T24 para 2T24, não houve alteração. Valor de mercado, 6.972.000. Dividendos últimos 12 meses, 12,9%. Dividendos até que bons aí, últimos 12 meses. Então, olha nos resultados, né? Receita aí, lucro, para que a empresa continue aí pagando bons dividendos para os acionistas e consiga manter as ações aí com um PL um pouco mais elevado, né? E um PVP aqui mais elevado também. Então, sempre olho nos resultados, né? Alavancagem aqui, observando uma dívida líquida negativa ou caixa positivo aqui. Tudo certo então, aqui é dívida líquida negativa, caixa positivo. Menos 1.184.000 aqui, dívida líquida negativa, caixa positivo. Com resultado operacional nos últimos 12 meses, 1.281.000. E aqui pelo patrimônio líquido, tudo certo também, já que está com dinheiro no caixa aí, né? Vamos ver aqui. Lá no comecinho de 2024, dia 2 de janeiro, ó, abrindo em R$ 4,62, está basicamente aí agora onde estava lá no começo do ano. Então não evoluiu aí, ficou basicamente aí no mesmo, né? Aqui com dividendos, ação subindo ali com os dividendos e a correção natural aí. Então sempre olha aí nas possibilidades também, né? Futuro da empresa, vemos aqui 2021 lá quando a Selic começou a aumentar. Estava lá nos R$ 9,00, hein? Então sempre olha a capacidade, né, de crescimento da empresa também. Tá tudo estável por aqui. Vamos ver aqui mais alguns números então. Do 1T23 para o 2T23, a receita subiu 0,6% de 2.617.000 para 2.634.000. E o lucro subiu 83,8% de 68.518 para 125.906. Margem aqui, ó, 2,6% para 4,8%. Aqui no 3T23, a receita subiu 5,8% para 2.786.000 e o lucro aqui encolheu um pouquinho aqui, ó, menos 0,3% para 125.521, margem 4,5%. No 4T23, a receita subiu 23,8% para 3.449.000 e um prejuízo aqui de menos 68.000. No 1T24, a receita recuou 20,8% para 2.734.000 e o lucro aqui de 204.236. Aqui já observamos do 1T24 para 2T24. Vamos ver aqui, primeiro semestre de 2024 fechado em comparação aí com o 2S 2023, a receita recuou 6,5% de 6.236.000 para 5.828.000 e o lucro subiu de 57.495 para 288.772. Observando semestres iguais aqui do 1S 2023 para 1S 2024, a receita passou de 5.251.000 para 5.828.000 e o lucro subiu de 194.424 para 288.772, margem aqui 3,7, 0,9, 5%. Vamos ver aqui os últimos 12 meses então, comparando os últimos 12 meses com o ano fechado 2023, observamos aqui que a receita subiu 5% aí nos últimos 12 meses, ok? Contra 2023 fechado. Passou de 11.487.000 para 12.064.000 e o lucro de 251.919 para 346.268. Margem aqui 2,2% para 2,9%. Tudo certo aqui, últimos 12 meses em relação a 2023. Porém, sempre observar aí as variações aqui, base anual, base trimestral aí também. Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.